E aí, galera, tudo certo com vocês? Comigo tudo tranquilo, na medida do possível. E hoje estamos de volta para mais um vídeo de Hearthstone aqui no canal, continuando da Arena que está 3-0 no momento e que hoje vai ficar 5-0 ou 6-0. É, né? Seria isso uma boa ideia, mas é possível que eu perca todas também, né? Mas não queremos isso, galera, não queremos isso aqui, queremos ganhar aqui alguns jogos. Portanto, selecionaremos aqui cartas que nos possibilitem esse quadro otimista no futuro. Deixa eu trocar então essa disparada aqui, né? Esse quebra-feitiço. É nos três, galera. Nenhum dos três é bom. Eu tenho várias cartas aqui de turnos iniciais. Não tem por que manter carta de turno 4. E essas três cartas, galera, são, ó, uma porcaria. Ok. Nenhuma dessas cartas é boa aqui. Não queria isso mesmo. Mas ok, né? Agora o que é que eu posso fazer? Não tenho muita escolha aqui. No turno 2 posso fazer alguma coisa? Eu poderia fazer esse maluco aqui. Mas o maluco não é beneficiado pelo combo, né? Não vai ter dois desses, que seria o ideal. Porque se eu jogo esse aqui com combo, vai ficando no 2, né? Não fica só um desse maluco aqui. O pior é que não tem como fazer o combo dele, galera, ativar direitinho. Não tem mesmo. Próximo turno, turno 3, também não é muito provável que eu consiga ativar essa desgraça. A não ser que eu puxe alguma coisa interessante aqui do baralho, mas aí dá pra ativar o agente, talvez. Vou jogar ele aqui nu, né, galera? Vou jogar ele sozinho. Vou jogar ele Forever Alone aqui. Ok, infelizmente. Não é a jogada ideal, mas eu quero ter uma presença de mesa, né, logo no início. Talvez eu coloque uma criatura aqui que eu possa trocar e tal. Então vou colocar meu 2-2 ali pra fazer uma presença de campo. Só pra isso mesmo, galera. Porque o combo dele foi cagado aqui. Vamos ver o que o nosso querido padre irá fazer. Vai lá, padre. Dê sua bênção. E passa aqui pra mim. E passa esse turno aí, padre. Ih, rapaz. O padre meteu um Holy Smite, galera. Que punição. É, tá. Não foi ruim, não. Foi ruim, não, padre. Foi ruim, não. Vou jogar, então, outra carta de combo sem combo, né? O que é triste mais uma vez. Mas ok, né, galera? É a vida. Vamos jogar aqui o 3-3. O que ele vai fazer? Jogou 3-4. Aí dá pra fazer um combo, né? Me dá uma carta de 2 de mana. Obrigado, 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 jogo. Tudo bem que essa carta aqui também me dá um benefício que eu não vou aproveitar, né, galera? Que é o benefício do mais um pra minha arma. E eu não vou puxar minha arma agora, mas pelo menos consigo eliminar esse 3-4 aqui gratuitamente. Ok. Quer dizer, gratuitamente não, né? Uma carta por uma carta, mas bem tranquilo. Então até que não tá ruim, não. Até que não tá ruim. Até que não tá ruim. Mas eu joguei, galera, três cartas. Na verdade, eu joguei quatro cartas, mas enfim. Eu joguei quatro cartas dessa birosca e nenhuma delas eu consegui usar perfeitamente. Vocês viram, né? Todas elas teve uma chaticezinha ali pra usar. Vou bater com a minha cara aqui. Esse cara aqui, claro, né? Que ele tem menos vida. Esse aqui. E vou botar outra vez outra carta de combo que não comba, galera. Caramba, o número, todas as criaturas que eu joguei, galera, tem algum benefício que eu não utilizei. Todas elas. Todas elas. Todas. Que maluquice. Eu joguei três ou quatro criaturas e todas a mesma coisa. Ah, tem um benefício que eu não usei. Tem um benefício? Não usei. Mas ok, vamos ver o que ele vai fazer agora. Tem 2-3-3 no meu campo, não é lá muito forte, né? 2-3-3 apenas. Mas também não é ruim de todo. Joga aí, padre. Ih, cacete. 6 de mana, galera, a carta que ele vai jogar agora. Ah, tá bom. A 6 de mana aqui não é tão forte assim, né? Mas que dá ser incômoda. Ah, isso aqui é bem bom, hein? Isso aqui é bem bom. Isso aqui é legal. Isso aqui é divertido. Isso aqui é sucesso com a mulherada. Acho que vou comprar uma carta primeiro aqui. Acho que vou comprar uma carta primeiro, ver se vem uma coisa interessante aqui. Tá, isso é interessante. Isso é interessante. Acho que vou fazer isso, galera. Vou dar o Eviscerar aqui. Bater com a minha cara. Cara caramba, cara caraô. E mais 3, 3 aqui. 3 e 3. Beleza. Maravilha. Esse aqui eu vou guardar para outro momento. Para outro momento eu guardo essa, talvez pro próximo turno já. A gente vê isso aí, temos três criaturas no campo. Ah, tá de sacanagem que tu deu top deck nessa porcaria aí, né? Filha de uma cocozenta. Ok, galera. Que porcaria. Vamos fazer o seguinte então aqui.
E pior que é uma carta épica, né? É difícil pegar essa carta na arena. Mas o cara pegou, essa é a vida, né? O cara pegou, a gente se lascou e é isso aí. Vamos bater aqui, vou fazer o trade aqui. Aqui eu faço o trade com a minha cara. Minha cara tradando o pessoal tudo. Ok. E eu vou jogar esse maluco aqui. Beleza, e vai ser tudo que eu vou fazer nesse turno. Maldita carta, galera, que rouba criatura na arena. Maldita carta. Carta épica. Não dá pra ter puxado essa carta não, cara. Carta épica não, cara. E ainda deu top deck, acho que ela tava aqui, galera. Ok. Trog. Esse Trog, quando morre, invoca outro bicho, né? Isso aqui é bom. Isso aqui é bem bom, galera. Depois eu vou dar... Não vou dar isso aqui agora, né? Porque eu vou bater primeiro. Ok. Ok. Agora eu dou isso. Agora eu dou isso aqui. E é nóis. Vou bater até com a minha arma aqui também, galera. Por quê? Porque do próximo turno eu devo ter mana suficiente pra fazer ela de novo. Não vou puxar a carta tão pesada. É improvável. Então eu posso bater aqui de buenas que tá tranquilo. Vou torcer pra não ter nenhuma remoção global de mesa, né, galera? Essa não é a remoção global de mesa, felizmente pra gente. Ok. Ah, não. Ah, pensei que ele ia roubar minha carta aqui. O que não foi o caso, né? E eu tenho quanto de dano? Eu tenho dano letal, galera. Graças a essa carta aqui. O sangue frio me dá dano letal. Mas eu preciso de uma carta pra jogar antes, né? Isso aqui ajuda. Não precisava dessa carta, na verdade. Mas esse aqui já era letal tranquilo. Então vou dar aqui o letal tranquilo nele. Letal tranquilo. Ok. Aqui. Vou botar essa. Essa. Essa aqui. E a minha mulherzinha com cara de macho. Mulherzinha cara de macho. Vai lá. Pior que ela não tem cara de macho, né? Mas... ela talvez seja. Ok, bem jogado aqui. E é isso, galera. Vencemos mais uma vez. Boa vitória. Um golpe sinistro dourado. Lindo. De morrer. Ok. Vamos lá jogar a próxima. Vamos jogar a próxima aqui. Vamos jogar a próxima, porque conseguimos vencer essa mesmo sem aproveitar as nossas capacidades aqui, as nossas cartas, e mesmo sem, e mesmo tomando aquele roubo ali que foi bem chato, né? Aquele roubo foi bem chatinho, aquele roubo foi bem caído, daquela sacerdotisa, que por acaso é a minha carta preferida do jogo, né, mas... Ok, foi de boa, agora a gente ganhou. Foi de boa, tá tranquilo. Vamos lá ver isso aqui agora. Tem o recombubulador, né, galera? Mas eu não gosto do recombubulador, que ele é legal pra depois. Pra depois ele é mais legal. Ele não é uma carta de tudo legal também, né? É uma carta... né, ali, mais ou menos. E cadê minhas cartas turno 2, jogo? Turno 1. Me dá uma aí? Não, turno 4 não. Turno 4 tu não me ajuda, né? Turno 4 tu não quer fazer no Big Gamer aqui sucesso, né? Nas arenas. Tu não quer fazer. Tu quer me complicar. É, vamos lá, bater aqui. Que criatura ele vai descer, galera? Por 2 de mana. Ele desceu a Dragoleta. Isso aqui é legal, mas ele vai dar o... Se eu jogar isso agora... E deve dar o ping aqui e fazer a troca e bater com o 3-2. Porque esse que não quer perder a 3-2 dele. Só que se ele fizer isso também, galera... Próximo turno eu jogo a cruzada e ele não faz nada, né? Vou fazer isso aqui justamente para ele dar o ping e não fazer nada. Vamos ver se ele dá o ping e não faz nada. É provável que sim, né? Porque essa troca do 2-1 com o 3-2 é bem favorável pra mim. É isso que ele fez mesmo. Ok. Plano funcionou, né? Não é o best plano, mas é um plano. Vou jogar a cruzada aqui. A cruzada ela troca sem morrer, né? Em geral. Então é por isso que estamos jogando ela aqui. Ela bate nessa dragoleta e fica viva. Por causa que tem um escudo de Vrino. Ok. E se ele der o ping na cruzada para trocar com a dragoleta, ainda assim não é ruim pra gente. Ok. O que fazer, galera? É dar uma estocada aqui nesse veneno. Ok, beleza. E tá na pensativa ali, a maga. Vamos lá, Jaina. Ok.
Vai lá, faz o seu movimento, querida. Faz o seu movimento aqui. É a Batalha das Mulheres, galera. Batalha das Mulheres. Ei! Quem gosta de ser tarado, né? Ele vai fazer isso. Ele vai bater na minha cara e vai tentar fortalecer minha troca. É. Tá feito, galera. Tá feito. O que eu falei pra vocês. Isso aqui dá o quê? Mais um de ataque. Ha! Olha a cara que eu vou fazer aqui, porque eu sou bonito. Vou fazer isso. Vou te dar 4 de dano aqui, ó. E vou remover tua dragoleta assim, ó. Na tranquila, na tranquila. Obrigado, obrigado. Obrigado. Remover tua na tranquila. Ele vai dar o ping aqui, galera, porque tá 4-1, né? Meu bicho tá bem grande. Ok. Então ele deve dar um ping ali pra tirar. Jogou um 4-1. Beleza, na represa. E eu ainda tenho isso aqui, né? Pra remover essa 3-2 que eu vou fazer agora. Ou não. Isso aqui é mais legal. Isso aqui é mais legal. Certo. Como é que eu uso isso aqui, galera? Com todo o benefício que eu posso ganhar. Não tem como usar. Infelizmente pra mim. É, não tem. Tem que fazer isso então aqui. Faz isso. Coloco esse meu bicho. E bato com 3-3 aqui. Beleza. Beleza, galera. Tá de buenas. Tá de buenas. Próximo turno eu tenho isso e isso pra fazer. Se for o caso, que é bastante boa coisa. Ok, o que, que será isso, galera, que ele jogou? Vamos jogar esse cara aqui de toda forma, ele não é tão chato de matar. Ok, vamos jogar esse cara, vamos ver se é cópia de criatura. Cópia de criatura, beleza. Dá pra trocar com os dois aqui, ó. E dá pra bater e remover esse 2-1. Também na buenas. Também na buenas. Mas o problema é que o próximo turno dele, né? O turno 7 é o turno da piroca mole. É ok. Então vai ser triste, galera. Vai ser um pouco triste isso aqui. Eu tenho uma criatura que é resistente, na verdade. Então ela não morre. Pra o golpe geral que ele possa dar. É, também tem isso. Só morre essa, na verdade. Então não é tão ruim. É, não é horrível, horrível. Ok, essa aqui tá batendo pra eu trocar, né? Eu acho que eu vou fazer isso, talvez. Talvez eu faça isso, galera? Não, acho que eu não vou fazer isso, não. O que é que eu faço aqui? Acho que eu vou jogar essa, esse bicho aqui. Vou jogar essa e essa. Eu dou com a cara, mato ele e fica todo mundo vivo. Mas é isso que eu vou fazer. Faço isso aqui. Vou com a minha cara. Faço outra arma, bato, bato e bato. E aqui eu seguro, galera, por quê? Porque ele vai, talvez tentar limpar o campo, né? Então segurar aqui é uma boa opção. Segurar essas duas cartas aqui. Ok. E se ele jogar agora a limpeza de campo, não é tão favorável, porque esse aqui fica vivo. Esse aqui invoca outro. Esse aqui invoca duas aranhas. Então, né, galera? É a volta dos que não foram. É a volta dos que não foram forte aqui, né? Volta dos que não foram forte. O que foi isso aqui que eu fiz agora? Eu tentei dar uma esticada pra dar uma alongada. Saiu uma coisa meio, sei lá, galera. Priscila Rainha do Deserto. Enfim. Vamos lá, maga. Faz alguma coisa aí, né, da bagaça, por favor. Pra gente. Faz um Brag Knights aí. Joga um jogo aí. Joga um jogo. Joga um jogo. Tá difícil pra tu, eu tô ligado que não tá fácil. Tô ligado que não tá fácil. Vamos ver o que vai invocar, galera, quando... Um Trog é muito legal. Um Trog é bem legal. Mas não é ruim mesmo. Porque ele deve usar uma magia pra remover alguma coisa aqui, galera. O Trog se beneficia de magias utilizadas, né? Ok, ó. Trogzinho agradece. Trogzinho agradece. Ok. Acho que eu vou partir pra uma caceta, galera, aqui. De uma maneira tão escrota, ó. Assim... O que, que é isso aqui? Deve ser barreira de gelo. Deu 8 de vida pra ele. Só tem que segurar um pouquinho agora, sabe? Vamos bater aqui. Bate, bate. Soco, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira. Soco, bate, vira. Vou jogar isso aqui, galera. Vou dar 3 de dano na cara dele. E eu vou remover isso aqui. Beleza. E é isso. E é isso aí, galera. É isso aí. É isso aí. Obrigado. Esse cara muito, dá muito bem jogado aqui pra mim. Eu sou um bom jogador, cara, mas também não sou tão bom assim, não. Ok. Trog morreu. Volta mais 2.
Normal, vamos bater aqui. Bate aqui. Será que ele tem a segunda, galera? Isso aqui é uma coisa que eu tô em dúvida. Será que ele tem um segundo desse? Acho que eu vou dar quebra-feitiço aqui na aranha. E vou trabalhar como se ele não tivesse. Vamos ver. Jogar o líder aqui. Ok. Beleza, beleza. Se ele tiver o segundo, eu tô meio lascado. Golpe flamejante. Se não, eu tô de buenas. Eu acho. Pensei nisso, né, galera? Por isso que eu joguei aquelas cartas que eu achei que eu podia segurar uma vez. É, tá. Isso é bom. Isso é bem bom. Isso é bom. Isso é divertido. Ok. Gosto disso. Gosto desse cara. Gosto. Que mais? Que mais, cara? Que mais, Jaina? Que mais, Jaina? Faz o teu breguet. Ah, isso é bom também. Isso é bem legal também. Gosto disso também. Gosto disso. Isso é divertido. Aí isso já fica um pouco chato, né? Aí é taunt demais pro meu gosto. É, mas ok. Dá pra remover, galera, isso aqui tudo? Dá pra remover isso aqui tudo, né? Dá. A gente bate aqui. A gente troca aqui. A gente bate aqui assim, ó. E depois a gente vem e dá 4. Dá 2. Dá um. Dá um. Joga isso aqui. Pronto. Beleza, acho que eu ganhei o jogo, galera. Tem chance dele não morrer nesse turno? No próximo turno? Ou me matar nesse turno? Tem chance. Mas é tudo muito improvável. É, isso não adianta. Isso também não adianta. Já ganhei. Ok, bem jogado. Well played. Well played, well played. Well played. Well played, meu querido. Well played, Jaina. Ok. Vamos bater aqui. Vou finalizar com a ovelha, galera, que a gente é escroto, ó. A gente finaliza com a ovelha aqui, ó. Ovelhinha for the win. Ovelhinha assassina de magas. Ok. A ovelha que ele próprio produziu. Conseguiu vencê-la. Beleza. É assim, galera, tem que vencer com estilo. Tem que bater com a ovelha no final, porque a ovelha é o mais legal, é a maneira mais legal de vencer esse jogo. Vamos lá jogar então o terceiro aqui e finalizar por hoje, galera. Eu quero que essa finalização seja uma vitória. Vamos torcer, né? Vamos torcer para que seja. Que seja uma vitória aqui. Ok, esse jogo foi bem tranquilo, né? Conseguimos ali controlar desde o início e tal. Mantivemos ali uma força inicial bem legal. Não tivemos muito risco nesse jogo. Conseguimos dar um play around, né? Conseguimos jogar ao redor do Flame Strike. Do golpe flamejante, o que também nos deu uma certa vantagem, que foi interessante também. Então vamos lá para um próximo jogo aqui, galera. O próximo jogo aqui. Ok. Vamos ver contra que tipo de deck será, né? Vamos ver. Será outro mago, por acaso, né? Só tem mago. Esse aqui é outro mago já, né? Sim, é outro mago já. Ok. Tem a sacerdotisa, as sacerdotisas. Tem um Yeti. É, eu vou trocar esses dois, galera, aqui. Vou deixar o Gnomo para ser turno 1. Eu vou jogar esse Gnomo aqui. Ok, cartas ruins. Que legal. Obrigado, jogo. Me dá coisa boa, jogo. Me dá coisa boa. Isso é uma coisa boa, jogo, nesse momento. Nesse momento isso aqui não me ajuda. Essa inventora aqui. Mas ok. Se ele der moeda lá para dar poder, o poder lá dele é bom pra gente. Porque ele gasta o turno, né? Fazendo essa porcaria. Não é uma jogada boa. Ok. Ok, galera. Não foi ruim pra gente. Eu perdi aqui meu mouse. Cadê meu mouse? Não tá, galera. Deixa eu desplugar. Vamos lá. Mouse, volte. Volte, mouse. Meu Deus do céu. Pera aí, cara. Pera aí, cara. Pera aí. Que eu tô tirando meu mouse aqui. A jogada lá é dar com a arma e trocar. Ok. Dar com a arma. Voltou meu mouse, obrigado. Eu dou com a arma e troco aqui, ó. Beleza. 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 Não é um início de jogo lá muito bom pra mim, né? Mas também não é horrível. Vamos lá. Jogou tchugatchugas. Tchugatchugas aqui. Vamos botar esse bicho. Tá esse bicho aqui, 4-4. Um bicho ali, né, galera? Expressivo. Com dano interessante. O chato dele é que ele pode errar o alvo. Ele vai bater na minha cara pra não bater na cara dele, né? O que que eu vou fazer aqui? Eu vou dar esse maluco. Vou dar esse maluco aqui.
Eu vou tentar bater na cara, vamos ver se quando eu bato. Bati na cara onde eu queria mesmo. Ok. O meu bicho aqui acertou o alvo. Maravilha. Sempre bom quando isso acontece. Ele deu ovelha, galera, no meu bicho. É, não, tá bem bom pra mim, na verdade. Não tá ruim, não. Ele tá mantendo, galera, aqui o meu bicho congelado, mas é bem tranquilo isso, na verdade. Vamos dar um bater com a ovelha e vou recombobular a ovelha, galera, olha só. Olha essa play, galera, essa play aqui, ó. Vamos recombobular a ovelha, que vai se transformar na mesma coisa. Ok, vamos lá, então, botar um provocar aqui, ó. Nessa criatura, o meu recombobulador vai ter provocar nele aqui, ó. Provocarzinho. E eu jogo isso. Beleza. Beleza, vamos ver se eu erro o golpe. Errei, vou bater na criatura, tá de buenos. Tá bem de buenos também. Ok. E é isso, galera, é isso aí. Tá legal essa mesa. Tá legal essa mesa. Agora já não ficou tão legal, mas eu posso voltar isso aqui pra mão, então também não chega a ser ruim de todo. Vamos fazer o seguinte, volta essa porcaria aí pra tua mão. Ok. Eu vou adquirir uma carta. Devia ter feito isso antes, na verdade, né? O certo seria, mas ok. E sai batendo aqui, galera. Sai batendo aí, feito como se não houvesse amanhã. Não, não vou bater mais uma vez, vou deixar minha arma preservada. Ok, Demos bastante dano nele, né? Ok, nesse turno. Será que vai jogar o gigante de novo? Jogou o gigante. Ok, vai trocar com 4/1. Tá de buenas pra mim. O problema é que ele pode usar aquele outro. Acho que eu vou fazer isso, galera. Vou trocar, vou tirar esse gigante da frente. Mas eu tenho quanto de dano aqui? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu tô com 11 de dano. Caramba, é dano pra cacete. É dano demais, galera. Eu vou deixar ele com 9 de vida. Mas se ele usar um Flame Strike aqui, vai ser muito punitivo pra mim. Então vamos fazer o seguinte, vamos trocar. Por mais custoso que seja essa troca, eu vou fazer essa troca aqui. Bato aqui. Bato aqui. E aqui acho que eu bater com a minha cara, galera, pra poupar uma criatura minha aqui. Vou bater com a minha cara. E vamos lá. É um roleplay forte, né, galera? Bater com a própria cara quando isso significa tanto dano dessa forma. Mas vou fazer isso. Eu vou refazer minha arma e ok. Dei mais um de dano pra essa criatura. Se ele me der o Flame Strike, agora uma criatura fica viva. E essa aqui volta duas. Então é bem bom. Ok. Tá, isso é bom também. Ok. Escudeiro vem a minha, bom. Ele vai bater aqui pra não pegar mais vida e tal. Ah, esse aqui também é bem legal, hein? Mas não nesse turno. Vou comprar 4 cartas. Vou comprar 4 cartas aqui. 1, 2, 3, 4. E foi. E vamos fazer o seguinte. Vamos bater com isso aqui. Isso vem pra cá. Isso aqui. Beleza, galera. 8 de vida. 8 de vida. Ele tem bastante carta na mão, né? O que tá fazendo meu gigante ficar um pouco mais barato. Isso tá bem interessante. Ok. E agora? Elemental. Não chega a ser ruim. Mas eu tô perdendo um pouquinho de campo nessa brincadeira. Mas peraí, quanto de dano eu tenho agora? Eu tenho um dano interessante. É isso que eu tenho agora de dano aqui. Um dano legal. Tem um dano, não é ruim não. É o famoso 2, 3, eu tenho 5, 6. É, mas... Opa, tenho mais esse aqui, ó. Esse aqui vai me dar mais um dano pra minha arma. Ou seja, eu tenho... Eu tenho quanto agora? O problema é que no próximo turno ele pode me dar o dano letal também. Isso com a arma vai dar 2. 2 e 4, 5. Aqui, 7. Tá faltando 1, galera, de dano. Esse aqui pode dar um de dano que eu tô precisando. Vamos ver se ele dá um de dano que eu tô precisando. Entidade espelho. Ok, vamos ver. São 4 alvos, galera. Ele tem que dar o tiro na cara. Nossa, mas deu um tiro muito bem dado. Ok. Não foi na cara, né? Mas foi muito bem dado. Não, certo aqui é eu fazer isso. Fazer essa troca aqui, ó. Não tem muito que eu posso fazer além disso. Ok.
Pior que ela acertou na cara, filha da mãe, era letal. Caramba, maluco, era letal, galera. Era letal, era letal. Ok, que porcaria. Era letal, galera. Era so fucking letal esse negócio. O meu bicho acertou a cara, caramba, maluco. Ui, que escroto. Vamos lá recuperar uma vidazinha, né? Quando ele for sacrificar essa criatura. Sacrificou, me deu 5 de vida. Obrigado. Fico muito grato por isso. Ok, vai fazer uma troca ali. Deu taca a bomba. Esse taca a bomba aí foi muito roleplay, cara. Tinha que ter eliminado uma criatura primeiro antes de jogar esse taca a bomba aí. Mas tudo bem, vamos lá então. Fico feliz que não fez. Pior que tá faltando um de dano de novo, é isso mesmo, jogo? É isso, né? É isso aí, galera. Tá faltando um de dano de novo. Putz, agora não falta mais. Agora não falta mais. Beleza. Beleza. Vou dar a ideia. Vou fingir que eu errei, né, galera? Que eu fiz o erro no momento errado ali. Mas na verdade, ó, chama roleplay, galera. Vamos lá jogar aqui, bater na cara dele e finalizar isso aí. Bem jogado. Bem jogado, galera. Bem jogado. E é isso. Vencemos. Vencemos, galera. Invencibilidade. 6 vitórias e nenhuma derrota até o momento. Galera, assim é bonito, né? Assim é bonito, assim é style. Gostei bastante. E é isso, galera. Muito obrigado por ter assistido. Se gostaram, vocês já sabem, né? Clique em gostei. E se puderem também, favoritem e ou compartilhem, que isso ajuda demais na divulgação do canal. E eu agradeço. E se não tiverem inscritos, inscrevam-se aqui embaixo para receber mais vídeos como esse e como outros que eu venho a trazer aqui no canal O Noob Gamer. É isso, galera. Um grande abraço. E fui!